Fala, meu craque, domingão, dia específico de treinamento. Pra você hoje, nós vamos fazer um treinamento específico pra atacante. Chamei o meu parceiro Anderson, ele vai estar aqui com a gente hoje. O Anderson que tá num processo aqui, que presta atenção no Anderson, porque o Anderson vai entrar num processo esse ano de... Começou ontem já. Então você que tá vendo o Anderson parrudo, forte, tá? Ele não tá, ele tá forte. Você vai ver ele mais em forma até dezembro, Anderson. Até dezembro? Acho que até dezembro eu tô zero bala. Tá zero bala. E a gente vai fazer esse treino aqui e você vai entender o porquê que esse tipo de treino vai poder te ajudar muito. Intensidade lá em cima, fadiga e trabalhando uma coisa que é muito importante. Quando você tem intensidade de treino, treina lá em cima, chega na segunda parte do jogo, onde tá todo mundo cansado, você tá bem. E aí você preserva a tua condição cognitiva e tua condição técnica, tua concentração de jogo. Porque quando você cansa demais, antes do tempo, você começa a perder condição técnica, erra passe bobo, tem a finalização para fazer, a perna já tá pesada, já desconectou com a capacidade tática, a tua função dentro de campo. E aí você perde a capacidade de decidir jogos, que é o que esse cara tem que fazer. Esse cara aqui como especialista na área, né, Anderson, vai poder nos ajudar nesse treino hoje. Bora pra cima. Bom, basicamente a gente vai trabalhar coordenação, saída do Anderson de lá, vem aqui, chapô. Depois a gente vai trabalhar um, dois, esse passe de primeira, tira a bola e finaliza. E a gente vai fazer isso uma vez atrás da outra, até o Anderson dizer água. Qual que é a ideia desse treino? Trabalhar o limite, ir lá no limite dele hoje. Qual que é o limite do Anderson hoje? Ah, o limite do Anderson é 7, beleza, amanhã tem que ser 8. A gente tem que estender os limites dele a cada dia. Você tem que estender os teus limites a cada dia. Se você não me conhece, meu nome é Carlos Bertoldi, fui atleta profissional, hoje sou mentor, coach de atletas, idealizador aqui também da profissão Jogador Academy aqui em Curitiba. E nós estamos num processo muito incrível de buscar oportunidades para vocês através da nossa seletiva dia 25 de setembro aqui em Curitiba. Se você não se inscreveu ainda, se inscreve na nossa seletiva. Você pode fazer parte disso de maneira virtual. Tá aqui embaixo na descrição nesse vídeo, a gente pode analisar o teu vídeo, toda a equipe Profissão Jogador junto com o Paulo lá de Portugal. Então é isso, meus craques, vamos pra cima desse vídeo, desse treino, tá cheio de cone aqui. Aí você vai dizer, ah, Ticão, pelo amor de Deus, é, dá um jeito aí, bota tênis, bota a garrafa, convida o teu... Botou a mão no joelho, o treino foi bom. Não botou a mão no joelho, é migué. Então é isso, treininho simples aqui, pra quê? Qual que é o objetivo desse treino? Em primeiro lugar, coordenação, condição técnica, o atacante sai muitas vezes pra receber essa bola, parede, tem que sair aqui, ó, chapô. Outra coisa importante, você veio, você vai precisar sair. E aí aqui que é essa bola que ele recebe entre linhas aqui, ó. Veio meia, um, dois, recebeu, e aí é a hora da habilidade, é hora de você colocar em prática a tua criatividade e finalizar. Por que alta intensidade de treino? O Anderson chegou no final, você viu que ele começou a perder condição técnica de chute? Começa a cansar? É isso que a gente tem que preservar no atleta. Entregar para ele uma condição física boa, para que ele mantenha
e preserve sua condição técnica, cognitiva e tática para ele decidir jogos lá no finalzinho do jogo. Beleza, meus craques? É isso? Treininho, bora fazer. Faz dar a marca a gente no Instagram. Fui!